E aí, Cobase Lovers! Boa tarde, boa tarde! Tô eu aqui de volta com a nossa TV Cobase ao vivo. Eu sei que vocês gostam do nosso programa, que acontece quinzenalmente. Estamos algumas semanas sem programa aí por conta de algumas questões internas. Eu estava de férias, agora eu voltei, estou aí de volta para fazer o nosso programa aí quinzenalmente. Sejam bem-vindos. Hoje o programa vai até perto das 4 da tarde aí, dependendo de como vier de pergunta, de como vier de assunto para a gente conversar. Podem mandar suas perguntas aqui no nosso chat aqui embaixo, que eu tô de olho, eu vou responder todo mundo que tiver dúvidas sobre gatos, que esse é o tema de hoje. O mês de março é o mês dos loucos por gatos aqui na Cobase. Tanto nas nossas lojas físicas, como no aplicativo, como no site, estamos cheios de ofertas de produtos direcionados para os gatos, tá? Então, corre na nossa loja, sem aglomeração, tá? Estamos preparados para recebê-los, mas devido às restrições aí de cada município, verifique o horário de funcionamento da loja, use máscara, use álcool em gel. Nas lojas, a gente também está preparado para recebê-los. E claro, estamos disponíveis no site, no aplicativo. Você pode comprar no site, no aplicativo, receber na sua casa. Tem a modalidade retira em loja, onde você compra pelo aplicativo e retira na loja sem descer do carro. Monte produto, monte oferta aí nesse mês de março especial para os gatos. O programa de hoje nós vamos falar sobre enriquecimento ambiental para gatos. Então, quem é gateiro, quem tem felino em casa, sabe da importância de oferecer o melhor ambiente aí, cheio de brincadeira, cheio de atividades para os gatos se divertirem, né? Nesses últimos meses, último ano, na verdade, que a gente está tentando aí o máximo possível exercer o isolamento social. A gente sabe como é complicado ficar muitas vezes dentro de casa, um pouco entediado, sem ter muito o que fazer. Imagina para o gato que tá o tempo inteiro, a gente sempre manteve os gatos aí presos dentro de um apartamento, dentro de uma casa, e sempre se perguntou, né? Poxa, ele está estressado, ele está destruindo a casa, tá faltando enriquecimento ambiental. Mais do que nunca, a gente sabe a importância do enriquecimento. E para conversar sobre esse assunto tão bacana e tão extenso que é o enriquecimento ambiental para gatos, eu convidei a doutora Fabiana Di Giorgio, médica veterinária, especialista em felinos, que atua lá na S-Pet Ricardo Jafé. Tudo bom, Fabi? Oi, Thiago, tudo bem? Boa tarde, pessoal. Mais uma vez eu queria agradecer a oportunidade de poder conversar um pouquinho com vocês a respeito desse universo felino, que é um universo que cada vez está crescendo mais aqui no nosso Brasil, né? E vai ser um prazer poder passar um pouquinho da experiência que eu tenho no meu dia a dia aqui para vocês. Às vezes algum detalhinho assim já ajuda bastante aí na rotina diária, né? Com certeza. Doutora Fabi, quem acompanha aí as nossas lives, quem acompanha aí a TV Cobase ao vivo, já viu a doutora Fabi aqui em outros momentos. E a doutora Fabi falou uma coisa legal, né? Os felinos vêm crescendo a população de felinos, né, doutora? Você que tem uma experiência aí de alguns anos como veterinária, você vem observando isso? Tem mais felinos nas residências mesmo? Vou te falar a verdade, eu tô formada há 20 anos, né? Quando eu me formei, o meu foco era cachorro, né? Mas eu percebi que ao longo do tempo, a procura por atendimento de felinos foi aumentando cada vez mais. E o felino é um animal muito. A parte fisiológica, a clínica do felino, ela é muito diferente do cachorro, né? Então, assim, eu acabei indo mais para esse lado de felino justamente pelo nível de demanda, né? E eu percebo hoje em dia que a cada dia tem aumentado cada vez mais. E normalmente quem tem gato não tem só um, né? Acaba tendo dois, três, vai aumentando o seio. Sim. Então, assim, acaba tá aumentando mesmo. E é Tá um animal que aumentando. não vale também, né? Vamos falar sobre tudo isso, vamos falar sobre adoção, vamos falar sobre essa questão de ter mais de um felino em casa. E se você tiver qualquer dúvida, só mandar aqui no chat que a doutora Fabi vai responder pra gente, tá? Tati Queda tá assistindo com a gente aqui também, Laura Barrios, Emilian Farias, Emilian, outro dia a gente tava falando de você, que você pediu live, falou que fazia tempo que a gente não aparecia, estamos de volta, Emilian. Rosângela, Silvia Moretti, gente, pergunta, eu tô acompanhando aqui do meu celular, vocês mandam pergunta na hora ao vivo, eu faço aqui para a doutora Fabi, a gente já vai discutindo isso, tá? Ô doutora, você falou dessa questão de vem crescendo a população de felinos nas casas e tudo mais. Uma pessoa que está pensando em adotar um novo gato, como que ela prepara a casa antes, né? Porque
a gente sabe que não pode agir por impulso. Aqui na Cobase a gente fala muito sobre a posse responsável, sobre adotar um animal com a consciência, que é um animalzinho que vai demandar trabalho, dedicação, atenção, cuidados específicos, saúde, visita ao veterinário, enfim. Com certeza. A pessoa que pensou, como que ela prepara a casa dela? Então, assim, a gente vai pensar, vai focar agora numa pessoa que não tem gato, que vai chegar com o primeiro gato. Sim, primeiro gato da vida. Primeiro gato da vida. Então, a primeira coisa, a pessoa que vai pegar o gato, ela tem que ter em mente que ela tem que preparar realmente a casa. Porque não adianta ela chegar com o gato em casa, não ter absolutamente nada que atraia ele, não saber nada, né? Então, assim, aquilo que eu falo, o ideal mesmo é pegar o gatinho, leva num veterinário para ter uma orientação geral. Porque é a mesma coisa uma pessoa que não tem filho. Então, assim, ela precisa ter as orientações da quantidade de banheiro, do que ela pode usar como enriquecimento ambiental, do que o animal vai comer. Às vezes a pessoa não sabe nem o que dá para o animal comer, né? Sim. Então, assim, eu acho que aquela consulta, aquela primeira consulta, o primeiro impacto com o veterinário é imprescindível, né? Para a pessoa ter um mínimo de noção. Porque é muito comum a gente atender, às vezes, alguns casos que assim, o gato começa a arranhar o sofá e a pessoa fica brava porque o gato está arranhando o sofá. Mas assim, a gente pergunta, mas o que mais ele tem para arranhar na sua casa? Ele precisa, faz parte da fisiologia dele. Então assim, se ele não pode arranhar o sofá, então vamos oferecer alguma coisa para ele arranhar, né? Ele precisa ter alguma coisa, não adianta, né? Ô, Fabi, aproveitando, o arranhar é um hábito comum dos gatos? O arranhar é um ato comum, ele libera feromônios pelas patinhas. Então, ele, assim, é um ato dele demarcar o território, né? Sim. Então, assim, não é só, não está só afiando as unhas, ele está demarcando o território, né? Então, assim, arranhador é uma coisa que faz parte aí do dia a dia, ele precisa ter um arranhador. Olha, né? O que eu tenho aqui, ó. Esse aqui é um arranhador, né, doutora? Tô cheio de gosto, eu vou mostrar um monte de coisa aqui, ó. Então, para evitar que o gato ele arranhe o sofá, a cortina, meus gatos destruíram a cortina de casa quando eles chegaram, né? Era uma cortina blackout bem forte, tal, destruíram a cortina, e aí cadeira, enfim, colchão. Um arranhador, esse é um arranhador menorzinho, ele é de bom uso, né, doutora? Então, assim, ó, eu vou te falar a verdade, Thiago, qualquer arranhador já é de bom uso, né? Mas é aquela coisa, se a pessoa não tem condições de ter um arranhador, até uma caixa de papelão pode servir como arranhador. Sim. Ele não é uma caixa de papelão, né? Mas assim, eu percebo pelo meu gato que ele gosta de arranhadores mais fixos, não essas coisas que ficam balançando, né? Tipo esse, então, daqui, assim, doutora. Esse é de parede. Hoje eu tô preparado pra live, hein, ó. Tem uns fixos que você coloca na quina do sofá, esse eu acho maravilhoso também, em formato de L, né? Uhum. Então, quanto mais fixo for o arranhador, mais atraente para o gato vai ser. É, né? Esse, ele tem a parte de sisal, né? E essa parte mais, aqui dentro é mais uma almofadinha. Aqui tá embalado a plástico, tá, pessoal? Mas é um sisal, parece uma corda, assim, uma placa maior, né, doutora? Legal. Então, tem que ter arranhador. Arranhador é um ponto básico, né? Chegou pro gato, tem que ter um arranhador. Banheiro, assim, aquela coisa, caixa de areia. O gato faz as necessidades na caixa de areia. E aí, como a gente até falou numa live anterior, o número de caixas de areias também é importante, né? Uhum. Então, assim, se a pessoa vai ter um gato, ela tem que ter duas caixas de areia. Por quê? Porque o gato, assim, se ele ficar, se você, por exemplo, ficar o dia todo fora de casa e ele tiver uma caixa de areia, a caixa de areia tiver com um xixi lá, o que pode acontecer? Pode ser que ele fique o dia inteiro segurando a urina e não faça nada, porque ele vai esperar você chegar para limpar a caixa de areia. Então, a gente tem uma de step, entre aspas, uma segunda caixa de areia, isso daí já evita que ele fique segurando a urina, retendo a urina e tenha problemas urinários a longo prazo, né? Ou fique segurando as fezes também, porque eles são capazes de fazer isso, né? Número de caixa de areia, é importante ter um potinho de água, vários potes de água pela casa, fontes também, eles gostam essa... da... Estão preparados, hein, doutora? Fonte, ó, é que ela, óbvio, tá desligada, tá, pessoal? Porque eu não tô perto de tomada aqui. Mas isso é uma fonte, né, doutora? Como que ela funciona? Então, o que que acontece? Os felinos, eles são animais originários de climas desérticos. Então, eles não têm por hábito tomar muita água. Então, a gente tem que estimular. A gente tem que estimular eles a tomarem água de qualquer maneira. Nem que seja para você colocar, brincando, borboletinhas em volta do potinho dele. Mas assim, eles gostam de potes de boca larga.
Por que que eles gostam de potes de boca larga? Tanto é que os felinos na natureza, eles gostam de tomar água na superfície. Ou se você mora em casa, você pode perceber. Se chove, você mora em casa, seu gato vai no quintal tomar água do chão. Aí o seu A gato vira para poça, né? Sabe por quê? Porque eu não gosto de encostar o bigode no, na borda do pote. Então, Sim. quanto mais larga a borda do pote de água do seu gato, melhor. Por isso que eles gostam de fonte, porque não encosta o bigode, né? Então, assim, vários E potes de nada... água. Ô, doutora, e nada de cortar o bigode do gato, né? Não, pelo amor de Deus. De jeito nenhum. Bigode é sensor, eles têm, o bigode serve como sensor e eles têm as vibriças aqui também que servem como sensor para estarem escuros, se orientarem pela casa, né? Sim. É, bom, então vamos lá. A pessoa está pensando em adotar um novo gato. Você falou da questão do arranhador, da questão do banheirinho, que tem que ter sempre um banheirinho a mais do que a quantidade de gatos. Então, você tem um gato, dois banheiros, dois gatos, três banheiros, três gatos, quatro banheiros, o Isso. bebedouro. E o que mais é importante aí no preparo da casa, doutora? Pote de ração, né? Pote de ração. E, assim, uma coisa que é imprescindível também é, não vai deixar o sachê o dia todo lá, mas tem que ter sempre já um potinho a mais para conseguir servir a alimentação úmida para ele também, né? E os Sim, separada da seca, né? brinquedos, né? E brinquedinhos, né? Para a gente. E assim, pode ser ratinho, vários brinquedos, até uma bolinha de papel Ó, alumínio. tô cheio de brinquedinho aqui. Mais pra frente a gente vai falar um pouco sobre essa questão, tá, pessoal, do uso dos brinquedos. Acompanha a live que a gente vai chegar lá, né? Ô, doutora, tem alguns cuidados que também são interessantes, que é a questão de telar a casa, né, pro gato ir embora. Né? Ou apartamento para o gato não cair, não se acidentar. E também a questão de prateleiras, né? Não é legal para gato? Então, assim, se a pessoa mora em casa onde o animal possa fugir, então ela tem que ter lá os locais onde ele possa sair, né? E apartamento, então, nem se fale, né? Tem que ter lá. Não adianta falar, ah, não, ele não vai pular. Não bobeiem, porque tem casos que a gente atende que eles moram em apartamento há muito tempo e uma hora acontece, né? Então, é melhor a gente pecar por excesso do que por falta. Casa que tem felino tem que ter tela. Tem que Não ter tem jeito, tela, né? né? Tem que ter. E assim, se você que está assistindo aí tem gato, sabe desses cuidados, você acaba aprendendo bastante do comportamento do felino que você tem em casa. Mas se você buscar uma ONG para adoção de um gato, eles também vão te dar muitas orientações, tá? Tem algumas ONGs que não são nossas parceiras. Quero citar quatro aqui, que é a SOS Gatinhos aqui em São Paulo, a ONG GPA lá de Fortaleza, a Salva Gato daqui também de São Paulo, e a Só Gatinhos de Ribeirão Preto. São quatro ONGs aí que eu trouxe, que são ONGs que trabalham exclusivamente com gatos. Então, se você quiser entrar em contato também com essas ONGs, eles têm os voluntários lá, são especialistas em felinos, eles vão saber também orientar. E uma coisa importante, né, doutora? Quando um tutor ele vai buscar uma ONG para adotar um animal, um cão ou um gato, muita gente fala assim: ai, a ONG é muito exigente, ai, a ONG está pedindo muita coisa. Tem que ser assim, porque o que a ONG tenta fazer é garantir que realmente na casa do tutor, desse adotante, esteja preparado e ele esteja ciente desses cuidados, né, doutora? Eles têm que fazer um trabalho sério pensando no bem-estar do animal, né? Porque senão aí não funciona. Tem que ter todos esses pré-requisitos aí para conseguir doar direitinho, né? E se vocês quiserem conhecer mais, só buscar lá no nosso site, tem uma página lá específica que fala das ONGs parceiras e você pode encontrar aí a ONG mais próxima da casa de vocês, tá? Ou da sua cidade aí, combinar essa adoção. Doutora, você acha que é mais fácil a adoção de um gato filhote ou um gato adulto? Ai, depende, viu, Thiago? Assim, eu sinceramente, eu acho que não tem muita diferença, mas é aquela coisa, se a pessoa não tem muita paciência logo de cara, nunca teve gato, talvez seja mais fácil adotar um gato adulto, tá? Gato filhote, eles são terríveis, né? É aquela coisa que o bichinho não para, né? Mas assim, é muito relativo. Tem alguns gatos adultos que são bagunceiros, tem alguns gatos filhotes. Gato filhote em geral é bagunceiro, não tem jeito. Mas gato adulto nunca teve, acho que é mais fácil logo de cara, sabe? Sim, Entendi. a Laura Barrios está perguntando assim: o que que pode ser feito quando o gato é bravo demais? Acho que ela deve ter um gato mais arisco. E ela quer saber o que fazer para ajudar nessa situação. A Emília Farias comenta que o dela também e ela utilizou floral de estresse e ajudou bastante.
né? Para um gato que está mais a risco, aí, que está mais agressivo, o que, que você recomenda, doutora? Então, assim, aquela coisa, tem que ver, primeiro a gente tem que investigar o porquê ele está a risco. Ele é um gato que sempre foi a risco ou ele está a risco neste momento? Porque às vezes ele está com dor e é o jeito dele demonstrar que ele não está bem, né? Uhum. Tem que ser feita toda uma investigação, aí uma anamnese certinha, exame clínico. Primeiro a gente descarta aí alguma possibilidade de algum problema físico para daí sim concluir que o problema é comportamental, né? Porque o nosso paciente não fala, então muitas vezes o jeito dele demonstrar que não está bem é justamente ficando a risco. Mas tem um detalhe importante, vários veterinários que trabalham só especificamente na área comportamental, né, tem vários trabalhos publicados que demonstram que quanto menos tempo o gato convive com a mãe, mais a risco ele vai ser. Então hoje em dia o que preconiza é: filhotinho, o ideal é ficar até mais de 4 meses com a mãe, né? Porque quanto mais tempo ele ficar, mais dócil ele vai ser. Tanto é que na clínica, quando a gente pega esses gatos ferais, né? Às vezes a gente já pega alguns gatos ferais que a gente não consegue nem manipular direito. E a gente tenta... histórico, são animais que foram resgatados bebês, assim, que foram amamentados, tomaram mamadeira. Então, assim, isso tem uma relação, tá? Só que aí, cada caso tem que ser avaliado individualmente. Sim, conhecer gente... o histórico, né? Até a Laura tá falando, a Laura Barrios, que é quem fez essa pergunta, fala, assim, que toda vez que vão agradar ele, ele rebate através de uma mordida, né? Ele morde de volta. Então, a ideia é visitar, levá-lo realmente num veterinário especialista em felinos, e estudar esse histórico, né? Saber a causa, a raiz disso e criar uma estratégia de como reverter essa situação, já que está sendo um incômodo, né? Uhum, tem que ser avaliado individualmente, não dá para a gente generalizar nesse caso, não. Ô, doutora, aí você comentou uma coisa que é assim, que alguns estudos falam, né, que é interessante esse gatinho conviver mais tempo com a mãe, para ele ficar menos a risco e tudo mais. Só como você falou, muitas vezes as pessoas acham filhotinhos na rua, né, às vezes filhotinhos muito pequenos ali e tal. Uma pessoa quando se depara ali com um gatinho filhote, o que ela deve fazer? Encontrou um gato filhote na rua, tô andando ali no meu passeio da tarde, respeitando aí o toque de recolher no município, achei um gatinho filhote, o que, que eu faço com ele, doutora? Quais as primeiras ações que tem que tomar? Eu acho que a primeira coisa que a pessoa tem que fazer, se houver possibilidade, tem que levar no veterinário, porque é a gente que vai dar orientação, a gente que vai saber, assim, pela dentição, pelo tamanho, pelo peso, a gente vai saber se o animal já tem condições de comer uma papinha, se ele já pode comer uma ração, ou se ele não vai conseguir comer, se ele tem que tomar uma mamadeira, né? Então, assim, tem que ter orientação médica, não vai ter jeito, não. É. Então, correr para o veterinário. Ô, doutora, logo no começo, você estava falando sobre muitas pessoas terem mais de um gato. É bom para o gato isso, conviver ali em duplas, em trios, dentro de uma residência? Olha, eu vou te falar que o gato não gosta não, viu? Não prefere ficar sozinha? O gato é um animal que prefere ser filho único. É o ser humano que acha que ele gosta de viver em bando, né? Uhum. Assim, se a gente for analisar mesmo aí a natureza felina, eles são animais que gostam de viver filho único, né? Salvo alguns animais que... assim, você já chega com outro gato em casa, ele já vai aceitar o novo membro. Mas uhum. São raros casos em que a pessoa tem um gato que já chega com o segundo gato em casa e já fica tudo bem. Normalmente dá... é tranquila. A produção de mais um gato sempre dá um pouco de trabalho. E muitas vezes, assim, eles acabam se tolerando, né? Uhum. Mas, se a gente for ver pela natureza, ele prefere ficar sozinho mesmo. Porque a hora que você pesquisa um pouco sobre o comportamento de gato, muitas observações, muitos estudos falam de gatos errantes, né? Esses gatos que vivem livres, aí sem tutores, eles estão meio que em bando, mas pensando que eles estão num ambiente livre, e cada um, eles convivem, mas cada um demarcando o seu território, né? Numa casa, num apartamento que é limitado, é mais difícil disso acontecer, né, doutora? Isso, determinar ali seu ambiente dentro de um espaço pequeno. Então, quem estiver pensando num segundo gato, em muitos casos, segundo a doutora, vai ser mais traumatizante, mais trabalhosa essa adaptação, né, doutora? É que tem algumas estratégias que, assim, normalmente eu acabo recomendando, né? Então, por exemplo, assim, porque aqui, ó, sabe quando
O gato, ele tem mania de ficar se esfregando, né? Então, ele vai, ele esfrega o bigode, ele coça. Por que que ele faz isso? Porque ele tá demarcando, ele tá eliminando o feromônio, tá demarcando, tá deixando o cheirinho dele onde ele tá passando, né? Quando a pessoa vai introduzir um segundo gato na casa, o que eu peço? A gente faz uma troca de feromônio meio forçada. Então, uma dica legal que dá para a pessoa fazer em casa, bem fácil. Vamos por assim, o gato 1, que é o gato que está na casa, você vai pegar uma toalha limpa, você vai pegar essa toalha, você vai esfregar aqui nessa região da carinha dele, com a toalha limpa. Ou essa toalha vai pegar e essa toalha vai esfregar na carinha do gato número 2, que ainda não chegou em casa. Desse jeito, você está trocando o feromônio do gato 1 com o número 2. Aí você vai pegar uma segunda toalha limpa, vai passar na carinha do gato número 2, né? Passou, e aí depois você número 1. Com isso, você vai trocando os feromônios e aos poucos você vai fazendo com que eles se acostumem com essa. Reconhecem pelo cheiro, né? Ah, Feromônio. legal. Então. É uma técnica bacana, porque um vai acostumando com o feromônio do outro, né? O Francis Sá do Gimenez, ele pergunta assim, se eles forem irmãos e estão convivendo desde pequeno juntos, aí esse problema já é menor, né, doutora? Ah, sim, aí é diferente. Aí o caso ele já tão, vai ser até difícil a separação, porque aí eles vão até sentir falta, né? Então, porque estão acostumados a viver juntos. Então, aí é um caso diferente mesmo, né? Ô, doutora, e a convivência de gatos com outras espécies? Gato com cachorro, gato com passarinho, gato com um aquário ali que tem peixe. Na sua Eu acho. experiência, dá certo ou não dá? É questão de hábito também, viu? Isso aí é tudo invenção do ser humano, porque, assim, ele não sente falta de ter um cachorro como amigo dele, ou de ter um papagaio como companheiro diário dele. Então, assim, é questão de acostumar, eles se acostumam, né? É isso. É isso, depende. O que eu costumo falar muito é que a biologia não é uma ciência exata. Então, apesar da gente ter um comportamento observável mais ou menos padrão em alguns animais, cada indivíduo é um indivíduo e aí tem muitos fatores que impactam, né, doutora? Se está convivendo desde muito filhote, se o ambiente na casa tem espaço para todo mundo, se a personalidade deles é uma personalidade mais receptiva, mais carinhosa, se é mais agressiva. Então, tem muitos fatores, né? É tentativa e erro, né, doutora? E vale lembrar que muitas doenças de origem de fundo emocional, né? Então, assim, muitas estresse pelo convívio forçado, entre aspas, se o gato não é um gato muito amigável e é obrigado, sei lá, conviver com um cachorro que fica o tempo inteiro correndo atrás dele, enfim. Então, assim, algumas coisas que geram estresse podem desencadear problemas de saúde também, né? Né? É, tem que ficar de olho e manter o acompanhamento com o médico veterinário. E, Beleza. doutora, como que um tutor pode fazer para manter um gato ativo, para que esse gato ele fique saudável através de atividade, através de exercício físico? Que tipo de brincadeira que eles gostam? Bom, então assim, o gato ele é um caçador nato, ele gosta de caçar. Então assim, você tem, hoje em dia tem várias brinquedinhos que você pode comprar na Cobase mesmo, em alguns pet shops, Ó, tem um e isso, aqui, ó. eles amam varinha, borboletinha, varinha, Deixa eu ver se eu bolinha, solto esse daqui. né? Tem alguns brinquedos tipo pizza que você põe, que ele fica caçando lá dentro, você coloca uma bolinha e fica caçando, prateleiras. A gente tem que estimular a brincadeira, porque não adianta você ter um gato trancado no apartamento com ração à vontade o dia todo sem poder brincar. Ele vai ficar obeso, sedentário e aí vai acabar desencadeando vários problemas de saúde, né? Então, assim, o gato precisa brincar. Então, assim, nem que seja para você tirar meia hora por dia com uma varinha, brinque com o seu gato. Ele precisa brincar, Para né? evitar o estresse, né? Isso é o que a gente chama de gatificação, né, doutora? Como que surge esse termo aí de gatificação? O que que é que a gente fala muito aqui nas redes sociais da Cobase, a gente bate muito em cima desse tema de gatificação, de vamos gatificar o ambiente. O que é isso? Como que esse termo pode ser traduzido aí para um tutor? A gente tem que transformar o ambiente que o gato mora mais próximo da natureza, né? Então, assim, se ele tivesse solto na natureza, o que que ele faria? Ele não vai ter ração para ele comer no pote, ele vai ter que caçar a comida dele, né? Então, assim, vale a pena a gente investir em prateleiras,
Você pode colocar, sei lá, você pode colocar o pote de ração dele em um lugar mais alto para obrigar ele a subir para comer ou colocar o sachê dentro desses Kongs que tem hoje em dia para ele ficar brincando e aí ele vai comendo, vai brincando. Tipo, né? Esse daqui, né, doutora? E adoram, né? A gente tem que dificultar, a gente tem que ganhar a vida mais fácil, né? Então, assim... Eles têm que correr atrás do que eles vão comer. Então, assim, a gente tem que explorar nesse sentido, pensar que ele precisa caçar para ganhar o alimento, né? Não oferecer tudo tão fácil. De mão beijada. Só explicar para o pessoal como funciona. Esse daqui é um brinquedinho da linha Trixie, tá? Que é uma marca exclusiva da Cobase. Você só encontra na Cobase o Trixie. Ele é um potinho que tem uma tampa, ó, e ele tem uns furinhos. Então, como que funciona? A doutora disse que os gatinhos eles gostam de caçar, de exercitar bastante isso. Você pode colocar aqui dentro a própria ração dele, né, doutora? A ração que ele come no dia a dia, ou petiscos como esse. Esse daqui é um petisco da Whiskas, que é um croquetezinho, parece um biscoitinho. Coloca aqui dentro, fecha e solta lá para o seu gato. Vai trazer uma certa dificuldade para ele conseguir o que está aqui dentro, porque ele tem que ficar rodando isso de um lado para o outro, e aí a ração, o grão da ração, ou o petisco que está aqui dentro, vai saindo pelo buraquinho, ele come bem mais devagar. Isso vai demandar esforço e tempo, né, doutora, para o gato? Isso é bom para ele, esse esforço todo? Muito melhor do que oferecer num potinho ou dar na mão, que ele não vai ter esforço nenhum. E é uma brincadeira divertida para ele, né? Tem outro, esse daqui é também outro da linha Trixie, ele já é mais fixo, né, doutora? E aí ele vai colocando a patinha aqui dentro, né? Isso Mais ou daí menos essa ideia. isso é legal também. De uma forma geral, os brinquedos para gato, eles têm essa característica, né? De favorecer o instinto caçador. Quando a gente oferece esse tipo de atividade para ele, doutora, que benefícios você enxerga de uma forma geral, assim, para o gato? Quando você percebe assim, o tutor chegou no seu consultório falando com essa problemática, né? Ai, meu gato tá com um problema, tá agitado, tá muito sedentário, ou tá estressado. Aí você fala, não, vamos gatificar o ambiente, vamos colocar brinquedo, vamos dificultar para ele se alimentar. Depois de um mês ele volta. Como que é esse feedback, esse retorno? Ele volta mais feliz, né? Primeiro assim, se ele aceitar a brincadeira, ele volta mais feliz, ele vai começar a perder peso, né? Então assim, a gente vê reflexo já na saúde mesmo, na saúde física do animal, né? O gato que interage com o ambiente, que interage com o dono, ele acaba tendo isso como um reflexo de saúde mesmo, né? A Entende? gente tem que pensar, né? Como você falou, muitos dos problemas de saúde têm um fundo emocional, né? Então, quando você deixa o gato feliz, as visitas de urgência no veterinário são menores, né? São mais visitas de rotina para ver se está tudo bem, fazer aquele check-up. Deixa eu só mandar um abraço, ver quem está assistindo aqui, ó. Tatiana Gonçalves está assistindo com a gente, a Pamela Thompson, Meire da Silva, Rafaela Campos, Graça Martins, Silvia Tedi, Cozu Itamura, Emília Farias está com a gente também, Rosana Beráguas, Cleide Rodrigues. Marli Oliveira, Olga Maria Guião, Maria da Conceição Carneiro. Gente, um beijo para vocês que estão assistindo com a gente, vocês são gateiros. Manda pergunta aqui que a gente vai responder ao vivo. Temos até as 4 da tarde para bater esse papo, tá? O doutor, o Francis Sado Gimenez, ele pergunta o seguinte aqui, ó. Que dica você dá para acostumar um gatinho filhote com crianças? Eu queria aproveitar e vou transformar essa pergunta. Dos dois lados, como acostumar a criança a ter um novo gatinho na família e como acostumar um gatinho numa casa que já tem crianças? Olha, gatinho filhote? Gatinho filhote, ele fala de gatinho filhote. É mais fácil com criança, né? O mais difícil acho que é gato adulto, se o gato adulto não está acostumado, né? Bom, eu acho que assim, a gente tem que orientar os dois lados, não só o gato, mas também a criança, né? Porque muitas vezes o gato vai brincar e o jeito dele brincar é arranhar, né? Dar uma mordidinha. E às vezes a criança não tem noção, também vai, puxa o rabo, pega o gato pelo rabo, puxa pela orelha. Então, acho que é uma orientação dupla, Dos né? dois lados, né? Eu acho que você tem que orientar tanto a criança quanto o gato.
aos pouquinhos eles vão acabar se acostumando, porque um vai acabar impondo limite para o outro, né? Sim, brigar com o gato porque ele deu uma mordidinha ou uma arranhada. É um jeito dele chamar atenção que, ó, eu não tô gostando da brincadeira, você me machucou, e vice-versa. Então, assim, mas uma coisa, se a criança for muito pequena, tomar um pouco de cuidado, porque às vezes a criança não tem muita noção do que está fazendo, né? Então, assim, tem alguns acidentes domésticos que a gente vê acontecendo aí, que muitas vezes a gente vê que pecou um pouco pelo lado de você não ficar, não é que não orientou, mas assim, tem que ficar olhando, porque a criança não sabe o que ela está fazendo, né? Às vezes tem dificuldade no limite, né? Limite da força, limite da agilidade ali, né? A Emilian Faria pergunta o seguinte, doutora, fugindo um pouco do assunto aqui, mas só para aproveitar a pergunta dela, você indica para o gato é melhor um comedouro alto ou um comedouro baixo? Olha, os últimos estudos aí, eles têm demonstrado que o ideal é comedouro mais alto, viu? Eles têm que ficar numa altura mais alta, né? Mais ou menos assim, agora medindo, mais ou menos em torno de uns... os comedouros mais, assim, atuais, eles ficam em torno de uns 7, 8 centímetros do chão. Tem que ficar mais elevado para facilitar na hora do gato comer e o alimento descer. Aquele comedouro que tem um pedestalzinho, né? Que deixa ele levemente mais alto. O pedestalzinho, ele tem uma base mais assim, né? E aí ele larga e ele não é muito fundo, mas ele é alto do chão. Dá mais ou menos uns 4, 5 dedos de altura do chão. Esse aí, pensando na anatomia do gato adulto, é o mais indicado. Muito bom. Porque a Emília fala, o dela é baixo. Então, Emília, já entra lá no site da Cobase, entra no aplicativo e procura os modelos de comedouro que tem esse pedestalzinho aí que vai ser melhor para o seu gato. É diferente do bebedouro, que o bebedouro ele pode ser baixo, mas tem que ser boca larga. Sim. O bebedouro, boca larga, comedouro um pouco mais largo e um pouquinho mais alto também, né? Isso aí. Boa. Ô, doutora, a gente está falando aqui muito de quem está trazendo um novo gato, quem adotou um novo gatinho para acostumar em casa, para gatificar esse apartamento e tudo mais. E para quem já tem um felino, ou adulto, ou um felino idoso, e agora está pensando, meu Deus, a minha casa não é gatificada, meu Deus, a minha casa não é preparada para o gato. Ainda tem chance de melhorar esse ambiente para esse gato que já está na família já há muitos anos? Então, depende, né, Thiago? Porque de repente você pega um gato que tá com 16 anos. A vida inteira foi acostumado a morar numa casa que não tem arranhador, não tem prateleira. Ele já tá numa idade que provavelmente ele já deve ter artrose, já deve ter alguma dor muscular, já deve ter algum problema de saúde. Então, assim, não sei se vai adiantar alguma coisa você colocar uma prateleira. Você pode até tentar, né? Mas, assim, o ideal mesmo seria você gatificar desde o momento que você leva o gato para casa, porque ele já ia acostumando, né? E se você quiser tentar gatificar, mas ele não aceitar, também não vai ficar bravo com ele, né? Porque é tudo novidade. Então, assim, mas um arranhador, ele sempre aceita. Nem que seja uma esquina de sofá, um arranhadorzinho mais fixo, ele sempre vai aceitar um arranhador. Ou de repente um brinquedinho que chame a atenção, que ele vai brincar sozinho, né? Esse daqui, por exemplo, ele é um formato de peixe, ele tem um barulho de guiso, né? Então, às vezes, porque é um brinquedo leve, né? Quando às vezes você, que nem você falou, um gato já com 15, 16 anos, já com artrose e tudo mais, você coloca aquele jogo de prateleiras, de repente ele não dá conta de subir mais, né, doutora? Mas um brinquedinho mais leve que ele brinca ali no solo, de repente já ajuda. Isso é, já ajuda sim. Mas tudo é uma questão de tentativa, né? De tentativa. O Francis está falando o seguinte: ó, estamos adotando um gatinho. Temos como fugir do sofá arranhado? Né? Ele está preocupado com o sofá. Aquilo que a gente começou falando. Tem até uma coisa aqui que eu quero que você fale, doutora. Cadê? Tava aqui. Sumiu, que era o catnip. Eu tinha um catnip por aqui, não estou achando. O gatinho do Franz ainda vai chegar em casa, hein? Se ele não Vai chegar. chegar em casa ainda o gatinho do Francis. Se ele quer salvar o sofá, a primeira coisa é que eu gosto bastante são arranhadores de quina de sofá. Para mim, é um arranhador top master, é o de quina de sofá. É bom para o gato, é bom para o dono, é bom para o sofá, é bom para o ambiente. Na lateral, ele é em L e você encaixa ele exatamente no local onde o gato gosta de arranhar, né? Ele é bem firme. Então, você pode colocar um em cada lateral do sofá. Fora isso, assim,
enriquecer com outros arranhadores também. Mas assim, acho que só de você colocar esse arranhador de quina do sofá, ele nem vai ligar pro sofá, ele vai direto nesse arranhador. Arranhador. Ele pergunta assim, se aqueles spray de não pode funcionam, né? Tem aqueles repelentes de objeto. É, assim, tem gente que usa, né? Mas assim, na prática eu não tenho muito hábito de indicar spray, não pode, não. Porque o gato, eles são muito olfativos. Acho que qualquer coisa que você coloque no sentido que agrida o olfato deles, vai ser meio... Eu não gosto de agir muito nessa questão de olfato deles, não. É, né? Às vezes, para alguns gatos, até produtos de limpeza com cheiros muito fortes também não vão gostar, né, doutora? Eles se reconhecem pelo cheiro, então assim, o olfato para eles é um sentido muito importante. Eu não gosto de a particularidade deles. É. A Caroline Pritsopoulos está falando. Pritsopoulos fala aqui que comprou um sofá novo e as gatas amaram, arranharam o braço inteiro. Então a gente sabe que vai. A gente tem que ser honesto, né, doutora? Quem tem gato, como você falou lá no começo da nossa live, quem tá chegando agora, depois eu vou deixar disponível aqui no Facebook, também vai estar disponível no nosso YouTube, pode assistir lá desde o começo. Gato arranha porque tem unha, né, doutora? Porque tem unha é porque faz parte da natureza dele. Então, assim, talvez os gatos não tenham gostado dos arranhadores que ela preferem os. Sei. O catnip ajuda, doutora, para fazer essa atratividade, para eles arranharem no arranhador? Tem gato que gosta de catnip. Uhum. Tem outros gatos que não ligam. O meu gato, por exemplo, põe catnip, ele nem liga, assim, né? Mas tem gato que ama e que pode atrair mesmo, né? Então você põe o arranhador lá, põe o catnip no arranhador, aí você tem que colocar todo de um pouquinho para ir atraindo ele. Certo. Né? Eu tava com catnip para mostrar pro pessoal aqui, mas... perdidas minhas coisas. Tá por aqui em algum lugar. Eu tô cheio de coisa aqui em volta, tá, pessoal? Aqui, a gente adapta tudo, mas não tô achando catnip aqui. A gente já leu em vários lugares, a gente vê muito pessoal falando dessa questão do catnip, que para alguns gatos funciona, para outros não. Porque quem não conhece o catnip, é o que a gente chama de erva do gato. Ele é uma erva que a gente vende, parece um orégano, assim. Tem uma cara de orégano, assim. Mas não é comestível, tá, pessoal? Ele é para ser utilizado muitas vezes em brinquedos para gatos, brinquedos de pelúcia, tipo isso daqui. Às vezes os fornecedores colocam catnip aqui dentro, porque se torna atrativo para alguns gatos, porém para outros gatos não funcionam. Muita gente fala, doutora, que isso tem a ver com a castração, né? A castração do gato pode influenciar na atratividade do catnip, sim ou não? Nunca ouvi falar disso, não, da questão do catnip, da castração influenciar. Para mim, não, eu desconheço esse tipo de... Então é de gato para gato mesmo, né? Hã? É de gato para gato mesmo, né? De gato para gato. Doutora, essa é uma dúvida comum também da questão da castração, né? Muita gente tem receio, acha que a castração vai mudar o comportamento do gato, vai fazer mal, não sei o quê. Você, como médica veterinária, indica a castração para os felinos? Então, a castração do felino domiciliado, eu acho que tem que ser feita, tá? Uhum. Porque assim, vou ser bem sincera, os últimos estudos aí, né? A castração da gata, ela não vai prevenir câncer de mama, porque a natureza do câncer de mama da gata, ela é diferente do da cadela. Então, na cadela, a castração previne o câncer de mama, na gata, não, tá? Só que, quem tem uma gata fêmea dentro de casa e não tem essa gata castrada, quando ela começa a entrar no cio, a pessoa não consegue dormir à noite, porque o cio da gata, ele é diferente do da cadela. A cadela entra no cio a cada 6 meses. A gata, ela vai entrando no cio de 2 em 2 semanas. Ela depende de presença do macho na região e de época do ano. Então, por exemplo, primavera e verão é a época que elas mais entram no cio, né? Ficam entrando no cio de 2 em 2 semanas e não dormem. Então, assim, a castração da gata, ela vem indicada mais a título de melhora de comportamento, porque a gata, quando ela chega no cio, às vezes a pessoa traz para castrar e fala assim: olha, eu quero que você castre a minha gata porque eu não durmo ao mês, né? Então, assim, isso não é saudável nem para os donos e nem para o animal, porque o animal acaba emagrecendo, né? Enfim. E o macho, assim, a gente castra porque para também ter a questão de melhora comportamental, porque o macho inteiro,
começa a demarcar território, ele começa a urinar pela casa toda, ele começa a querer fugir, porque o macho quer fugir, ele não tem, ele vai querer achar para escapar. Então, a castração dos felinos domiciliados, a indicação é mais para melhora comportamental mesmo, nesse sentido, né, de evitar... Você falou dessa questão aí do cio da fêmea, das características do cio da gata seriam um pouco diferentes do cio da cadelinha e do macho também tem algumas diferenças aí em relação ao comportamento reprodutivo, né? Existem outras diferenças no comportamento, para quem está pensando em adotar, tá? Então, aquela pessoa que nunca teve gato, que está pensando em adotar um macho ou uma fêmea. Existe uma diferença comportamental, assim, um é mais ativo, o outro é mais dócil, o outro é mais tranquilo, tem uma diferença entre o macho e a fêmea, doutora? Tem gente que prefere fêmea, tem gente que prefere macho, eu, na minha experiência de contato com os felinos, castrados, não castrados, sim, eu acho que uma vez que vai ser castrado, não vai ter diferença se for macho ou fêmea, É a mesma do comportamento, não tem aquilo, o macho, a fêmea é mais dócil, não tem, não é porque é fêmea que é mais dócil, eu acho que é individual isso aí, né, não tem relação com o sexo do animalzinho de ser mais dócil ou não, tem muitos machos que são dócil, tem outras fêmeas que não são, enfim, é individual. É mais individual e do gosto do tutor ali, como você falou, alguém prefere macho, muitas vezes é para escolha do nome, enfim. João Luciano, ele tá falando uma coisa legal, que ele deu uma dica pro Francis. Para ele funcionou o seguinte, ele pegou um pano mais mole e colocou no sofá. E colocou ali no braço do sofá onde a gata ia arranhar. Toda vez que ela ia arranhar, ela não gostava da textura desse pano e aí com o tempo ela desistiu. Eu já vi gente colocando também plástico e colocando durex ao contrário, com a parte de cola para fora, né, doutora? Que aí, se a textura não é legal, a tendência é o gato desistir, não é isso? Eles criam uma aversão, mas o ideal mesmo é a gente tentar deslocar, focar em outro lugar mais legal, né? Você não pode só proibi-lo de arranhar, você tem que dar uma opção para ele arranhar que vai ser legal. Tem que mostrar o que é legal, não só repelir, né? A gente tem que oferecer o que é legal para ele também. Pode até usar os dois, até... É que nem criança quando tá fazendo coisa errada, que não adianta só se repreender, você tem que direcionar porque é positivo, né, doutora? Tem que ensinar o que deve fazer, o que pode fazer. É o reflexo condicionado positivo, né? Muito bom. A Caroline tá perguntando o seguinte: tem alguma dica para estimular os gatos a brincarem sozinhos? Que ela fala que as gatas dela ficam muito tempo sozinhas em casa e quando ela chega, ela percebe que elas estão cheias de energia para brincar e ela já tá cansada. Como preparar o ambiente ou deixar os gatos se divertindo ali ao longo do dia ou gastando sua energia sozinhos? Eu acho que são legais esses brinquedos que nem você mostrou agora há pouco, você põe um petisco dentro, que estimulam a caça, né? Porque é aquela coisa, se você põe um brinquedo que ele não vai ter nada como recompensa em troca, ele vai desistir de brincar logo. Agora, se ele vai brincar e toda vez que ele conseguir comer o petisco que está dentro, ou comer um grão de ração, isso aí vai funcionar como um reflexo condicionado positivo. Então, o jeito de estimular é isso, ele tem que ganhar alguma coisa em troca, né? Acho que doutora, mais... tem um pouco da questão do hábito, né, também, que às vezes a gente sabe que o gato, ele dorme e acorda muitas vezes ao longo do dia, né? Ele cochila, acorda, mas a parte do dia que ele fica mais acordado, no geral, é a noite, né? O gato é notívago. Às vezes... O tutor tem essa impressão, né? Ele quer brincar a hora que eu chego em casa. Não é porque você chegou em casa, é porque é a hora do gato brincar, né? Ele tá seguindo o instinto dele de brincar ali a hora que tá à noite, né, doutora? A natureza deles é dormir em torno de 18 horas por dia, né? Então, essas 18 horas que o dono fica fora, o gato tá dormindo. Quando ele chega, ele quer brincar. Já pensou que delícia dormir 18 horas por dia, ainda ter ração disponível, brincadeira, banheirinho limpo, só alegria, né, doutora? Olha! Vida maravilhosa. Doutora, e para alimentação, né? Você falou dessa questão de dar um benefício, né? De utilizar brinquedos. Essa é um bolinho um pouco maior, que as aberturas são maiores, até pode colocar a ração aqui dentro, mas ela vai sair com facilidade. Alguns, como esse outro que eu mostrei aqui mais cedo, ele é um pouco mais difícil e tudo mais. Enfim, esse não dá para colocar a ração, mas é um brinquedinho também com guiso, tem uma peninha e tudo mais. Como que você indica para estimular, na verdade, ou garantir a melhor alimentação para esses felinos? Né? Você falou da questão de oferecer um comedouro mais largo para ele não
encostar os bigodes, encostar o mínimo possível ali os bigodes. É, a gente falou sobre deixar esse comedouro um pouco mais alto. Mas em relação à escolha da alimentação, o que, que o tutor tem que levar em consideração, doutora? Olha, o que a gente tem que levar em consideração é o mais próximo da natureza do animal. Então, o felino, ele é um carnívoro nato. Quando ele está na natureza, ele come e caça, né? Então, assim, a base da dieta deles é proteína de origem animal. Então, a gente tem que dar sempre uma ração de boa qualidade, com um nível ótimo de proteína, né? Os estudos aí mais recentes, eles demonstram que quanto mais alimento úmido diário o animal comer, menores as chances de obesidade, menor a chance dele desenvolver problemas urinários. Então, todos os pacientes felinos são orientados no primeiro dia da consulta a comer sachê todos os dias, sachê, alimento em lata, qualquer coisa que seja úmida, né, que fica mais próxima da natureza dele. Então, assim, a alimentação ideal para eles é focada na proteína, né? Proteína mesmo. E é o que a gente fala, né, doutora? Leia o rótulo, né? No rótulo tem as especificações da alimentação. Então, a gente está com esse petisco, por exemplo, no rótulo aqui embaixo, letrinha pequena, mas tem escrito do que ele é feito, quais são os níveis de proteína, tem que ser altos níveis de proteína, né, doutora? E uma coisa que você falou é muito legal, essa questão do sachê como parte da alimentação, né, para garantir ingestão de água. É, a gente falou sobre a questão do bebedouro, do tipo fonte, né, mais largo e que a água fica circulando ali, e o sachê, as latinhas. A ingestão de água é super importante para os gatos, né, doutora? A ingestão de água é importante. E assim, aquela coisa, quando ele come sachê, por exemplo, se o gato é muito obeso, muitas vezes a gente restringe ao máximo a ração seca e tenta estimular mais a ingestão de alimento úmido. Isso faz com que diminua o nível de obesidade também, né? Porque o sachê, as latinhas, eles têm menos nível de carboidrato, né? Assim, só que é aquela coisa, se o gato tem 6 anos de idade e não aceita sachê, vai ser difícil ele aceitar, mas que alguma coisa úmida já vai ajudar bastante, nem que seja um iogurte de vez em quando, iogurte, sardinha em lata 2 vezes por semana, ovo cozido, gema de ovo, às vezes, então assim, isso aí tudo tem que ser orientado pelo veterinário, mas a gente tem que sempre buscar a parte mais natural, que faz parte da natureza. O gato, né? Para estar mais de acordo com o hábito dele, né? Teve uma pergunta aqui, deixa eu localizar ela, doutora. A Francis está falando que será o primeiro gatinho, a Francis, né? O marido já teve, mas ela não, e os filhos nunca teve, ela está ansiosa para receber. É, e ela pergunta o seguinte, qual a quantidade ideal de alimentação úmida por dia para um gato? Ah, tá. Então, assim, a quantidade de alimento diário é difícil de eu te falar por quê. Porque hoje em dia a gente tem N rações no mercado, tanto secas como dietas úmidas, né? Então, assim, a gente tem que fazer o balanceamento calórico. Então, assim, toda ração, tudo que... Sempre tem um rótulo na embalagem com uma tabela. Aquela tabela vai te direcionar a quantidade diária do alimento de acordo com o peso e a idade que o animalzinho tá. Então, você segue sempre a indicação do próprio fabricante que consta na embalagem, né? Porque, assim, não tem como eu te passar um valor, um X de gramas por dia, sendo que a gente não sabe qual a marca e qual o nível calórico do alimento, né? E como vai vir a idade desse gatinho também, né? Que ela tá falando que tá pensando em adotar, se ele é muito filhote, se ele tem menos de 6 meses, mais de 6 meses, mais de 1 ano, né, doutora? Isso depende muito do porte e da idade desse gato também, né? Tem que ver direitinho tudo na embalagem. Toda ração tem uma tabela. Todas elas têm uma tabela na embalagem. Ô, Francis, a dica que eu te dou, leia a embalagem, entra lá no blog da Cobase, e busque os textos sobre gatos, textos sobre alimentação, para você entender mais sobre o felino, sobre as características do felino e sobre os tipos de alimentação como oferecer. No nosso canal do YouTube, se você estiver assistindo aqui no Facebook, vai lá no YouTube. Se você estiver no YouTube, é aqui no YouTube mesmo, que esse vídeo vai para o YouTube também. Tem vários vídeos falando sobre alimentação para gatos. Então, vai lá, busque conhecimento. E se você tiver uma Cobase perto aí de você, visite a loja de máscara, né? Álcool em gel, né? A gente está preparado para receber, seguindo aí as orientações de segurança da OMS. E os nossos especialistas na loja vão saber te orientar também a ler esse rótulo, a identificar ali naquele rótulo quais informações são relevantes aí para você definir qual alimentação oferecer para o seu gatinho, tá? E claro,
vá num médico veterinário. Doutora Fabi atende lá na S-Pet da Ricardo Jafé. Só buscar no site da Cobase, tem lá o número de telefone de todas as clínicas S-Pet, né? Você vai poder ligar e agendar uma consulta com a doutora Fabi, se você for aqui da cidade de São Paulo. Se não, tem a clínica S-Pet espalhada por várias cidades aí do Brasil. Você vai poder buscar um veterinário que vai poder te orientar melhor e fazer o acompanhamento aí desse felino. Doutora, muitíssimo obrigado pela sua participação hoje. Quer dar um último recadinho aí? Gente, obrigada mais uma vez pela participação. Adoro poder conversar com vocês, passar um pouquinho da minha experiência. E quem tiver mais alguma dúvida, estou à disposição aqui na Cobase da Ricardo Jafé, tá bom? E um beijo para todo mundo se cuidando aí nessa pandemia que logo, logo vai passar. Se Deus quiser, a vacina chega para todo mundo, né, doutora? Eu quero agradecer para todos vocês que acompanharam a gente: Tatiana Gonçalves, Caroline Zanão, Laura Barrios, Amarro Jair, Alessandra Goebel, Vanilma Nunes, Emilian Farias, que está sempre com a gente aqui, Gabriela Zanon. Gente, obrigado por participarem da nossa live, por mandarem aí as suas perguntas. Daqui a 15 dias a gente está de volta com mais uma TV Cobase ao vivo. Se você quiser saber mais sobre o universo dos felinos e o universo pet, visite o nosso blog, visite a TV Cobase, que é o nosso canal lá no YouTube, e acompanhe aí as nossas redes sociais, Instagram, Facebook, a gente está também presente no TikTok, e vem participar desse universo Cobase. Muito obrigado e até a próxima. Gente, se cuidem aí e vamos manter o isolamento social o máximo possível, tá? Quem puder ficar em casa, fica em casa. Quem tiver que sair, sai de máscara, álcool em gel, lava a mão. Vamos tentar passar por essa pandemia. Até a próxima, gente. Tchau, tchau.